sessão da Câmara de Vereadores de Santa Maria se inicia em 16 de dezembro de 1857, quando Santa Maria da Boca do Monte, então freguesia, foi elevada à condição de vila. No ano seguinte, foram escolhidos os primeiros 7 vereadores da Câmara Municipal. Entre 1858 e 1891, a Vila de Santa Maria era comandada pelo Poder Legislativo. Essa época pode ser revisitada no Arquivo Geral da Câmara de Vereadores de Santa Maria, onde constam aproximadamente 600 documentos que contam essa história. A história volta a ser contada pelos documentos em 1947, ano de eleições diretas no Brasil. Nesse período, começam a ser novamente arquivados os documentos do Poder Legislativo. O Arquivo Geral é um órgão subordinado à Presidência da Casa e tem a missão de preservar a memória e de ser um apoio administrativo para a instituição. O arquivo não recepciona só projetos de lei, né? Não recepciona só as atas, por exemplo, que, né, que é resultado das sessões plenárias, né? Tem outros documentos, né, que fica à disposição, né, que fica à disposição do usuário, que fica à disposição da própria assessoria do vereador, que fica à disposição do vereador, né, e da comunidade em geral. Tudo que é feito, os atos, né, os atos que são registrados, né, e esses registros pode ser, no caso, no suporte de papel, pode ser outras formas de registro também, uma imagem, né, um registro que também que pode adicionar um registro documental. Tudo isso, por exemplo, ele é recolhido ao arquivo. Ele é recolhido quando tem valor permanente e ele é transferido quando esse documento ele perdeu o caráter administrativo, mas ele tem que ficar lá, né, por um determinado tempo, ou para cumprir um prazo legal, ou então para dirimir qualquer dúvida, ou até mesmo para subsidiar uma tomada de decisão. O arquivo mantém registradas as correspondências, as moções propostas pelos vereadores, os anais, os requerimentos, a documentação de servidores e estagiários, os relatórios de viagens e as licitações. Tudo isso pode ser acessado livremente pelo cidadão. Os arquivos são entes, por exemplo, assim, da sociedade, né? Porque a partir do momento que o gestor público, que é um agente público que está no cargo, né, que no caso que faz o registro do documento, que há uma licitação, né, que há um registro de um ato, né, ou de uma licitação modelada que é uma compra de equipamento, né, isso se torna um documento e é um documento público, é um documento da sociedade, não é do agente público. Não só os vereadores, mas também a população tem esse direito, né, de fiscalizar, né, o público, afinal de contas, né, todo o recurso que é aplicado, né, não só nas obras públicas, como na educação, como na saúde, como sim. Né, são verbos oriundos dos impostos da sociedade, né, das pessoas que, né, que contribuem com, né, com esses impostos. No arquivo da Câmara de Vereadores podem ser encontrados mais de 8 mil projetos de lei e mais de 6 mil leis sancionadas. No setor, também são arquivadas, em média, 90 atas por ano.